Bom dia, sexto ano. Como vocês estão? Tudo bem? Hoje tá uma manhã linda. Vocês viram? Hoje já está lindo. Hoje dia promete. E o título da aula é Comparando Textos. Aula de língua portuguesa, a gente ama textos, não é? Coloca aí na telinha para vocês verem o tema e a habilidade de hoje. O tema é comparação de gêneros textuais diferentes com o mesmo tema. A habilidade que vamos acionar é analisar entre os textos literários e entre estes e outras manifestações artísticas, como cinema, teatro, música, artes visuais e midiáticas, referências explícitas ou implícitas a outros textos, quanto aos temas, personagens e recursos literários e semióticos. Bom, você já me conhece, sou a professora Mônica, moderadora, mas a professora de vocês é a lindíssima. E aí eu já peço para abrir o chat, porque em vez de presente, em vez de bom dia, eu quero que vocês já comecem assim com parabéns, parabéns, porque hoje a professora de vocês, Daniela Duarte, está fazendo aniversário. Parabéns, professora Obrigada, Daniela Duarte, Mônica. feliz aniversário, bom Obrigada. Gente, ela dia. foi uma animação contagiante hoje. Bom dia para vocês. Como é que vocês estão? Hoje é um dia lindo, né? Porque todo leonino gosta de fazer aniversário. Então, hoje é o meu. E eu só tô fazendo o quê? 20 e poucos anos, né, Ai, acho que Mônica? você, eu pensei que você estava fazendo Que 18. 18, né? Acho É, que é. pensei que era Então, 18. bora lá para nossa aula de hoje. Vamos começar com os objetivos, ok? Os beijos eu deixo lá pro final. Então, objetivos aí na tela: realizar leitura e análise de textos, realizar comparação entre os gêneros textuais e aprofundar-se nos estudos sobre os elementos textuais. Chat aberto? Então, Chat aberto, bora chat lá! está lindo, Ai, pro. parabéns Ai. para. Ai, eles são os amores, Você tem que dar gente! vários prints Muito hoje. Que obrigada pelo lindeza. carinho de vocês, de verdade. É muito bom ser professora, né, Mônica? Sim. Porque por conta do carinho que a Da gente troca. recebe, da troca que a gente recebe. E claro que o melhor é quando vocês aprendem, né? Então isso é o que é mais gratificante ainda quando alguém fala: eu não gostava de português, agora eu gosto por causa de você. E o apoio dos professores de vocês, que são maravilhosos, né? Dos pais, enfim. Então, bora lá responder aí a questão que vou colocar na tela. Responda aí no chat. Vamos retomar as aulas anteriores para dar prosseguimento. Você se lembra quem era a Esfinge e o que ela fazia? Uma perguntinha fácil, só para a gente lembrar da aula de terça-feira passada, porque ficamos uma semana aí trabalhando com essa temática e hoje a gente vai terminar. Então, coloca aí para mim na tela, 2 minutinhos, tá bom? Já voltamos. Thank you.
E aí, Mônica, o que que eles colocaram? O chat está bem animado hoje, hein? Olha, a Júlia Vitória já chegou falando, olha, a Esfinge era um leão, que foi a única que eu consegui pegar aqui de características, porque a maioria das pessoas estão falando que eles faziam charadas, que a Esfinge fazia charadas. A Fernanda falou, charadas enigma. O Eric falou, ele perguntou. A Esfinge perguntava enigmas. Aí a Fabiana falava que charadas para os turistas. Era para os turistas. Aí é que no texto tem essa parte, né? A Emanuele falou assim, lembro sim, ela faz charadas e quem não acerta, ela mata. Ela mata. É. Aí mas tem... é... Alguém lembrou da frasezinha da Esfinge? Olha, Beatriz falou, é metade leão e não sei o que ela também, que era a outra metade, mas sei que ela fazia charadas. Pois é, e a Esfinge... Ai, ela... olha, a Emily quase falou, ela falou, quem não acertava, ela devorava, mas tá quase, tá não quase, tá? Quase, na frase famosa. Melhor que a Gabriela, virava patê. Virava patê? Então vamos lá, verificando respostas aí. Esfinge era uma imagem icônica de um leão, bem lembrado, aí alguém lembrou, estendido com a cabeça de um falcão ou de uma pessoa, presente tanto na mitologia grega quanto na arquitetura egípcia, certo? Essa fonte aí da Wikipedia. Aí tinha lá a Esfinge, lembra que eu coloquei essa imagem? E até tinha uma atividade que era pra gente adivinhar, adivinhar é ótimo, né? Conseguir interpretar, entender o que estava escrito aí. Os escritos na figura ao lado, representados em várias línguas, associam-se à Esfinge de Tebas, ser mitológico que lançava charadas aos peregrinos viajantes. Olha que legal, os turistas em vários idiomas, hebraico, vários. Grego, Mônica, em espanhol. Mônica, qual você se arriscaria aí? Porque em espanhol eu falei está. Que o alemão, o grego, tem uns que eu nem tchum, porque não dá. Ó, em alemão, vai. Em espanhol é decifra-me ou te devoro, quase igual a português. Francês. Em francês é déchiffre-moi ou je te devore. Em inglês. Decipher me or I will devour you. Será que está certo? Tá, tá certo. Meu Deus. Alemão deve ser muito legal falar. Porque quase não tem vogais, ó. Angressemir ode ir verlustig. Nossa, gente, eu tô tentando aqui. Ainda tá tentando. Eu nem me arrisquei. Olha, no alemão. Olha, você estudou idiomas? Vamos aproveitar que o ensejo que tem no estado de São Paulo um tem. Projeto maravilhoso chamado Centro de Estudos de Línguas. Aí a Dani é fica, o CEL. Ai, como é que você sabe ler tantos idiomas? Porque eu trabalhei muitos anos no CEL, CEL. Vocês têm que procurar aí, porque ainda tem alguns com inscrições abertas para esse semestre. Tem alemão, francês, espanhol, inglês. E alunos do estado japonês, não pagam. Olha que e legal. Alunos do estado. Aliás, é totalmente gratuito só para alunos do estado. E você, a partir do sexto ano, já pode entrar. Quem é que tá no sexto ano dá para fazer vários idiomas, dá para fazer uns três, assim, um atrás do outro. E é o máximo. Curso de gente. 3 anos. É o máximo. Façam. E aí, onde a gente parou, se estes respondessem as perguntas por elas feitas, eram liberados para continuarem a viagem. Se não, eram eliminados, devorados, eita, né? Eita. E aí era o quê? Decifra-me ou te devoro, certo? O João Pedro ainda falou, lê minha interação. A Esfinge fazia perguntas. Olha que interessante, deixa eu só abrir parênteses, porque o João Pedro, ele deu 3 coisas. Primeiro ele falou, parabéns, depois, lê minha interação, e terceiro, a Esfinge fazia perguntas, e quem erra é devorado. Quem depois erra? Você acabou de falar, João Pedro, acabamos de ler. Pronto, aí. Aí temos aí leitura do texto, né, aí tinha essa imagem que eu pedi para vocês localizarem Tebas e Delfos, porque depois na nossa história, lembra, eles foram lá para Delfos, da Pitonisa, lembra? Que era a Piton, lá que a gente leu na aula passada, que era cobra. A Esfinge guardava Tebas e impunha aos visitantes a resolução de charadas para chegar ao oráculo de Delfos. Os peregrinos precisavam passar por Tebas e enfrentar as perguntas dela. Então, por que eu coloquei essas 3 imagens? Que era só para a gente lembrar do que foi trabalhado, certo? Agora, a gente tem um texto novo aí. Leitura do texto 3. Então... Mônica, você consegue ler comigo? Consigo. Quero ver se conseguir ler agora. Vamos lá. Nessa distância e pequenininho do jeito que está. Tá bom. Quem começa? Ah, deixa eu aumentar a tela para ver se vai. Aí, foi. Então vamos lá. 20, a Esfinge e o Oráculo de Apolo. Mas afinal de contas, disse Pedrinho, nossa viagem a estes séculos não foi para aventurar, sim para procurar tia Anastácia. Temos de refletir sobre isso. De refletir, não. Contestou Emília. Temos de indagar, de perguntar por ela e toda a gente. Lá vem um homem. Vamos bater papo com ele?
Um homem de meia idade caminhava na direção dos três pica-paus. Pedrinho foi-lhe ao encontro. Meu senhor, disse... Ai, é o Pedrinho, né? Meu senhor, disse ele, andamos perdidos por estas terras e muito precisamos de informações. E contou quem era e o que buscavam no mundo helênico. O Heleno parou, muito admirado na figurinha de Emília e do Visconde. Por fim, foi respondendo a todas as perguntas que lhe faziam. Pois é isso, disse Pedrinho. Andamos atrás de tia Anastácia. Prometi à vovó não voltar de mãos abanando e estou atrapalhado. Quase que sei que ela está aqui, aprisionada por um dos monstros que atacaram o palácio do príncipe Codadad. Mas onde? O remédio me parece uma consulta ao oráculo de Delfos, concluiu ele, o Heleno. Por que não o fazem? Para Delfos vou indo, e justamente para consulta ao oráculo. Vocês poderão acompanhar-me. Então terminamos aí a leitura. E temos uma perguntinha aí no chat. Este texto é muito parecido com uma das cenas que lemos nas aulas passadas. Mônica, você lembrou? Ah, claro, eu estava de moderadora, claro que lembrei. Pois é, será que eles lembraram? A gente fez leitura dramatizada, gente. Oh, você, né? Tá puxando aí. Ah, eu amo. Eu fiz a leitura dramatizada, só que eu não coloquei as falas, né? Eu fiz com a minha voz mesmo, porque eu ainda preciso perder essa vergonha que eu tenho. É, então, eu quero que vocês respondam aí pra mim no chat. Se você se lembra... De qual cena era? Será que você lembra agora a cena? Aí é mais complicado, hein? Quem tem o caderno do aluno... Dá pra lembrar. Dá pra lembrar, dá até pra procurar. Agora, foca aí, tenta achar pra mim e responde. 2 minutinhos. Mônica, o que que eles colocaram? Olha, vários aqui alunos falando, não lembro, não lembro, professora, não lembro, meu Deus. Deus aí, do aí céu. Aqui, ó, não, deixa eu pegar, que a gente agora, né, a gente tá passando mais devagarzinho, dá pra ler. Ah, cadê? Nicole Pioque, ou Pioque, não sei, não lembro. Ô, oh, professora, ninguém olha as minhas mensagens, já tá chorando, calma. Olhou. Nicole, olhamos aqui, você falou... Com várias outras pessoas também que não lembrava. Mas aí tem vários outros que colocaram cena 1. Cena 1. Teve até uma aluna aqui, a Michelle Andrade, que ela colocou assim, isso aconteceu na primeira cena, cena 1 do dia 6 do 8. Colocou até o dia. Nossa, que Michelle, maravilhosa. Michelle, tá de parabéns. Michelle, olha a minha resposta aí, Mônica. Cadê, cadê? Bota lá. Michelle, presta atenção. É parecido com a cena 1 do roteiro, a aula do isso dia Isso porque 6 você do disse 8. Que ia ser difícil de lembrar. Esses alunos são Mas ótimos. Mas você sabe o que é isso? Quem faz anotação... É verdade. Não passa na mão?
É verdade, é. Então, não muitos aqui... Não confie na memória, escreva. Exatamente. Então, quando a gente fala aqui a questão de anotar, muitos de vocês fazem resumos, anota, fazem mapas. Então, assim, anotar de alguma forma é muito importante, porque você não esquece, tá vendo? Muito bem. É a Michelle, né? É a Michelle Andrade, parabéns. Arrasou. Aí, agora a gente tem a cena que a gente vai lembrar, que é a cena 1. Ai, que legal. Que a Mônica vai usar toda a dramaticidade dela pra conseguir ler isso daqui. Bora, Mônica, deixa eu ajustar minha tela. Bora lá. Hoje eu tô ótima aqui. Quer que eu leia tudo e faça as vozes? Nossa Senhora. Você lê o Pedrinho e eu faço o resto. Tá bom. Aí finge o oráculo de Apolo. Cena 1. Pedrinho. Mas afinal de contas, nossa viagem a estes séculos não foi para aventurar, sim para procurar tia Anastácia. Temos de refletir nisso. De refletir, não. Temos de indagar, de perguntar por ela a toda a gente. Lá vem um homem. Vamos bater papo com ele. Entra um homem de meia idade caminhando na direção dos três. Pedrinho foi-lhe ao encontro. Meu senhor, andamos perdidos por essas terras e muito precisamos de informações. Andamos atrás de tia Anastácia. Quase que sei que ela está aqui, aprisionada por um dos monstros que atacaram o palácio do príncipe Codadad. Mas onde? O remédio me parece uma consulta ao oráculo de Delfos. Por que não o fazem? Para Delfos vou indo. Vocês poderão acompanhar-me. Ótimo! Mas o tal oráculo adivinha mesmo as coisas? Passa lá o texto para eles na tela, Dani. Aí, gente, olha lá. De novo, Dani, Pedrinho. Ótimo! Mas o tal oráculo adivinha mesmo as coisas? Por Zeus! Claro que adivinha! E por isso anda o santuário de Delfos sempre cheio de consultantes vindo de todas as partes do mundo. Reis e príncipes, negociantes e pastores. A quantidade de donativos em depósito no templo é enorme. Não existe em parte alguma do mundo santuário mais rico de prendas. Uns dão blocos de ouro, outros dão estátuas de mármore ou bronze. Há mais estátuas em Delfos do que em todas as cidades helênicas reunidas. E quem faz as adivinhações? A Pítia. É em Delfos que o grande Apolo se manifesta por meio de uma fenda na montanha, de onde saem os vapores miraculosos. A mulher que respira esses vapores sente logo uma tontura. Fica descabelada, de olhos enormes, a espumejar e, por fim, solta as palavras de Apolo. Mas, como nem sempre o que ela diz nos é inteligível, há os sacerdotes do santuário que as interpretam, isto é, explicam o significado das palavras divinas. Muito bem, obrigada, Mônica. Agora vocês vão responder aí no chat para a Pro. A 2 e a 3, tá? Quais diferenças estruturais, foca na estrutura, você nota entre os textos 3 e 2? Aí eu vou ser boazinha. Aqui é o texto 3, certo? E aqui é o texto 2. Por que tá nessa ordem? Porque a gente viu esse aqui primeiro. Aí sim, coloca na tela aí para eles acompanharem comigo. Isso. Retomando a leitura do texto 2, porque esse foi o segundo texto que a gente leu. Uhum. O primeiro foi a esfinge lá, certo? E aqui é o texto 3. Então, qual é a diferença estrutural que você nota entre esse texto e esse aqui que nós já até vimos, já sabemos o que é, certo? Cena 1. E a 3, qual o tipo de discurso que vemos nos dois textos? Aí vai ter que lembrar, inclusive, da aula do quiz, hein? Isso. Que eu retomei os discursos. Então, 3 minutinhos, vou ser boazinha, vai, porque a 2 eu demoro um pouquinho mais. 3 minutinhos para vocês responderem. Thank you.
E aí, Mônica, o que eles colocaram? Bom, olha só. Sempre tem algum aluno que fala assim, fala meu nome. É o Lucas Henrique. Lucas, ele disse assim, qual a diferença? É que um deles trata-se de roteiro. Mas não falou bem qual que era a estrutura. Estrutural, né? Todos estão focando assim, olha só. Que um dos dois é roteiro. Aí o Iago Augusto fala assim, qual a diferença estrutural? O Iago fala, as linhas. Mas os dois têm linhas, Iago. Ó, a Stephanie diz que um é descritivo e o outro não. Tá, e a 3? Qual é o tipo de discurso que vemos vários, nos dois? É, todo mundo acertou praticamente, colocou... Todo mundo colocou discurso direto, aí sim. Essa aula, pelo menos, tá, alguns, tá ok, né? Alguns fugiram, mas, gente, 90% discurso direto. Tá, qualquer coisa, quem não conseguiu acertar, retoma lá as aulas que nós fizemos, retoma a aula do quiz também, que a gente retomou um pouquinho, tá? Então, vamos se atentar aqui para o que vocês não conseguiram responder, que é a 2, ok? No texto 2, enquanto são apresentadas as falas para cada personagem em algum momento, inclusive a fala do narrador, no texto 3 nós temos um diálogo acontecendo com a narração. Então, repara assim, lá no texto 2, vou voltar, tá? Vou voltar. Tá vendo o que tem ali? Cena 1, tem o nome Pedrinho, Emília, aí tem a parte, entra um homem de meia idade caminhando na direção dos três, Pedrinho foi-lhe ao encontro. Aí tem de novo Pedrinho, Heleno. Então, nós temos as falas, mas primeiro tem quem vai falar e até como vai ser, né? Indicação. Entre um homem caminhando, tal, tem uma indicação. Aí, já no texto 3, olha aqui, nós temos falando quem é que tá falando, se é o Pedrinho, se é o Emília, não do jeito que está no outro. Isso. Nós vamos ter... Talvez seja isso que o aluno pensou, as linhas. Por quê? Porque nesse a gente... puxa até a margem, não é, Dani? Enquanto Sim. que no outro não puxa a margem. Então, às vezes, quando ele pensou as linhas são diferentes, é porque Pode ser no outro nesse a gente sentido. Tem o personagem e a fala. Personagem o nome do personagem e a fala. E no outro puxa a margem como Isso. tem que ser. Aqui vocês vão perceber que sim, temos parte que nós sabemos quem fala por conta de alguns marcadores, só que eu vou falar já já, certo? Vamos com calma aí. Então, já percebemos essa diferença. Aqui eu não tenho Pedrinho, Emília, Heleno. Aí também não tem o que vai acontecer. Entra um homem caminhando. Não tem essa parte. E, de certa forma, também entra ali o Heleno. Olha lá, o Heleno parou muito admirado, tá vendo? Então, tem essa diferença aí, certo? Agora, na 3, qual é o tipo de discurso que vemos? Discurso direto. Vou aprofundar já já também. Que aí vem aqui. Agora que são elas, hein? Porque a imagem não está muito grande, né? Não sei se vocês estão vendo pelo celular. Tá passando na TV essa aula? Não. Não, né? Tá só pelo PP. Aplicativo, é. Vai ser um pouquinho mais complicado. Tenta retirar do texto exemplos de discurso direto aqui pra mim. Qual o sinal de pontuação que marca o discurso direto? Eu dá pra ver? Pelo meu celular, é minúsculo, né? É pequenininho, gente. Tenta virar a tela pra ampliar, amor. Vamos ver se a gente vira. Dá pra virar a tela? Vamos ver como se vira a tela. Ah, gente, ó, se vira a tela, fica bem legal. Ótimo. Olha eu. Uau. Então, vira a tela aí para você conseguir localizar. Não precisa localizar todas as falas aí do discurso direto, mas uma ou outra, ok? Uhum. Então, vou dar o quê? 2 minutinhos para vocês fazerem. Um minuto para eles olharem e mais um minuto para escrever. Isso, vai anotando. Vai assim, Pedro, viu o que é? Anota no caderninho para ir... Nem precisa anotar, vai digitando direto, gente. Sei lá, vocês são mais ágeis que a gente na tecnologia, né, Mônica? Verdade, verdade. Então, 2 minutinhos. Thank you.
E aí, eu vi que alguns não conseguiram, né? É, gente, olha, desculpa, não é? Mas tudo bem, eles entenderam assim. Gente, retira do texto exemplos de discurso direto. Se vocês entenderam mais ou menos a explicação da professora, o discurso direto eram as falas. Aí a Lara Kevini, a Isis Mariane foram no mesmo exemplo, colocaram assim. Mas afinal de contas, e uma travessão, disse Pedrinha. Elas colocaram a mesma. A gente teve outros exemplos. O Pietro Rodrigues colocou. Mas afinal de contas. Três aí, isso. Aí o Guilherme Henrique colocou, o Heleno parou admirado. Travessão. Aí o Heleno parou admirado, é, não é. Aí não, não é. Então vamos lá, ó. Aqui eu retirei alguns, só alguns exemplos, uhum. Tá? Aí eu vou voltar aqui no texto. Então temos lá, o travessão, mas afinal de contas, disse Pedrinho. Aí mas o segundo, conta, de refletir não. Mas conta ao sinal de pontuação, Dani, vários falaram colocaram que era... travessão, isso, né? Isso, travessão, meu senhor, gente. Disse ele. Aí temos lá do outro lado. É, pois é isso, andamos atrás de tia Anastácia, o remédio me parece uma consulta. Então, vocês entenderam que o discurso direto, nós temos a pontuação aí de referência que é a travessão nesse texto. Podemos, às vezes, aparecer entre aspas também, né, Mônica? Uhum. Mas nesse texto está em travessão. É em travessão. E aí, quais são as falas? Eu teria que retirar a fala. Quem colocou o Heleno parou muito admirado da figurinha, não é um discurso direto, é uma outra fala que a gente já vai ver. Tô indo com calma. Então, uhum. Certo até aí? Ok. Então, continuando. Agora sim, qual o foco narrativo presente no texto 3? Lembrando aí que foco narrativo é a mesma coisa que narrador. Qual narrador nós temos aí na história? Narrador observador, narrador personagem ou narrador onisciente? E aí agora eu quero ver o quanto que vocês sabem desse assunto. Então, um minutinho só, porque só vai colocar para mim A, B ou C e vai tentar justificar por que que é esse tipo de narrador. Um minuto. Mônica. Bora lá, vou pegar respostas que foram justificadas, como a do Breno Maciel. O Breno colocou assim. Por quê? Porque o narrador não é um personagem da história. Ele disse que é um narrador observador. Vários colocaram A. Vários colocaram A, mas o Breno Maciel conseguiu deu uma boa justificativa. Né? Muito bem. Então, ele é o narrador observador, por quê? O narrador, ele conta a história na terceira pessoa, gente, sem participar das ações. Então, ele não participa da história. Tanto que, repara lá, ó. Aí vem a fala daquele aluno que colocou que o Heleno parou muito admirado na figura da Emília de Visconde, uhum. Certo? Isso daqui, quem é falando? O narrador. Ele está contando que o Heleno parou, que ele ficou admirado com a figura da Emília e com a figura do Visconde. Porque foi, a Emília é a boneca costurada lá e o Visconde é de milho, né, gente? Então ele fica admirado. Então é o narrador que está comentando que o Heleno aconteceu. E aí depois tem a fala do Heleno lá mais embaixo, certo? Mas não é um discurso direto, não temos aqui a fala do Heleno. Temos falando o que aconteceu com ele, o que o narrador está dizendo que aconteceu, o que ele observou, certo? Olha, a Júlia Rebeca disse exatamente isso, porque ele só observa, mas ele não é um personagem, a gente grave bem isso. Ele não é personagem. Ah, eu já estou até adiantando aqui, ó. Retire do texto algumas falas do narrador, sem ser a que eu mencionei. Uhum. Retira para mim aí outra fala, um minuto só, porque agora a gente já tá craque nesse texto. Um minuto.
E aí, Mônica, o que que eles colocaram? Eu gostei primeiro de um aluno, o Davi Nunes, que ele coloca assim, disse Pedrinho, porque é muito interessante, não é? Ali onde tem a travessão e tem a fala da personagem, logo depois tem a fala do narrador. Se vocês prestarem atenção, tem uma travessão no início e uma travessão depois. Depois dessa travessão é porque o narrador volta. Exatamente, é muito que legal. Bom que eles perceberam. É, mas tem vários colocando, um homem de meia idade, avistaram o senhor de meia idade. Essa eles é até mais fácil de localizar o narrador. A Laura também tinha colocado, disse Pedrinho, contestou Emília, ela foi marcando todas as vezes que vinha depois do diálogo, muito legal. Muito bem, gente. Deixa eu só falar uma coisa aqui, ó, Jennifer Cardoso e o Henrique Cardoso. Vocês não mandam o nome para quem tem Cardoso? Olha só, eu também sou Cardoso. Beijo para todos os Cardosos aí do chat. Adorei. Então vamos lá, ó. Eu grifei aí algumas falas, tá? Disse Pedrinho, contestou Emília, um homem de meia idade. A parte que está separada, vamos dizer assim, separada entre aspas, tá? Que eu consigo destacar a fala todinha do narrador, é mais fácil de localizar. Isso. Mas sempre tem lá, disse ele, contestou ele, falou ele. É um marcador também do narrador, que quando ele está observando, certo, gente? O Heleno parou muito, e aí tem mais lá que eu não continuei, porque deu trabalho grifar tudo isso aqui. Mas é legal eles marcarem essa fala do narrador logo depois, assim, junto com o discurso direto, porque eles vão criar os próprios textos deles, e às vezes a gente pega um texto de um aluno, não é, Pro? Que às vezes o aluno vai lá, coloca o diálogo e embaixo vai falar não sei o que, né? Eles tentam separar a fala do narrador sempre. Sim, do diálogo. Bem, bem pontuado, não, Mônica. É? Às vezes tem lá, né? Fulano entrou na cena e disse, dois Isso. pontos, aí vem um travessão depois. E vocês estão vendo que aqui é um texto que não necessariamente teve a fala, primeiro começou com a fala, com o discurso direto, e depois que tem lá, disse Isso. o Pedrinho, contestou a Emília. Eu tenho que diferenciar, quem falou isso? A voz do além? Uhum. Né? Porque o Pedrinho falou, disse Pedrinho. E nem sempre precisa ficar fazendo essa estrutura de colocar a oração aqui no parágrafo e depois o travessão com diálogo. A oração, travessão com... Porque aí sempre essa estrutura fica repetitiva, fica chata. Sim. É legal esse outro estilo de você colocar o diálogo e ao final... Contestou fulano, disse ciclano. É um estilo que vocês Sim. precisam incorporar. E aí eu acho que a gente tem que dar crédito vocês. Para os professores deles, né? Porque uhum. assim, quando a gente fala de narração, a gente trabalha muito narrador, foco narrativo, discurso direto, discurso indireto. Então eu vejo que vocês lembram bem. Então aí parabéns, agora vamos dar uma corridinha. Uhum. Porque faltam 3 minutos. Então, por dentro do conteúdo, só para quem ficou com dúvida, tá? Foco narrativo, o narrador de qualquer obra tem certas características e limitações que definem como o autor irá contar a história. É importante notar que o narrador apenas poderá contar as coisas que experimentou, os cheiros que sentiu, as paisagens que viu ou as histórias que ouviu. Então, foco narrativo, temos aí um narrador. Podemos ser um narrador onisciente, um narrador que tudo sabe e tudo vê. Normalmente usado na literatura pela facilidade de narrar os sentimentos, pensamentos da personagem. Conta a história em terceira pessoa e às vezes permite o quê? Certas intromissões narrando em primeira pessoa. Ele conhece tudo sobre os personagens, o enredo e passa no íntimo das personagens. E o que passa no íntimo das personagens? Conhecendo suas emoções e pensamentos. Então, temos muitos textos assim, que o narrador, ele conta o que está acontecendo, só que tem momentos que ele entra e participa também. Uhum. Como se ele sentisse o que a personagem está sentindo. Posso falar um exemplo que me Pode. Veio na cabeça? Sabe quando a gente está lendo o gibizinho da Mônica e que do nada aparece o Maurício de Souza lá? No meio da história. É mais ou menos isso. Vocês gostam de gibizinho da Mônica? Eu adoro. Ah, eu amo. E às vezes, a gente ama. E às vezes aparece. O próprio Maurício de Souza desenhado lá. Ele é um narrador onisciente. Ele é um narrador onisciente total. Aí temos lá, outro que era também nas histórias da Marvel lá, a pessoa que inventou a história, ele sempre aparece, né? Nossa, nos filmes da Marvel, ele sempre aparece os alunos têm na verdade, aí ele entra até como narrador personagem, porque ele participa literalmente da história, ele tem uma personagem na história, que é o segundo que a gente vai falar agora. Narrador personagem, que tudo sabe a seu respeito, mas não em relação aos personagens que o cercam. Nem pode ver o contexto com tanta clareza, pode sim narrar uma história em que é protagonista ou não. Lembra a história daquelas... menininhas que foram contar um segredo, eu acho que foi com você, Mônica, foi com a Andréia, acho que foi com a Andréia, que ela ia contar um segredo, ela narrava a história e ela participava da história também. Conta na primeira pessoa a história, da qual participa também como personagem, além de contar a história em primeira pessoa, certo?
Aí, depois a gente aprofunda isso, porque não vai dar tempo. E o observador, também chamado de narrador câmera ou narrador testemunha, limita-se a contar a história sem entrar no cérebro ou no coração das personagens. Conta a história do lado de fora, que é o que a gente viu com o narrador de hoje, certo? Agora, a proposta de atividade aí. Que tal você aprofundar-se nos estudos e pesquisar o que foi o oráculo de Delfos mencionado na história? Porque a gente já procurou sobre Apolo, sobre a Pítia, sobre outras coisas, mas quem foi aí? Aprofunda para mim oráculo de Delfos e aproveite para reler a cena do roteiro que já trabalhamos, certo? Vamos realizar uma atividade em cima dos textos também na próxima aula, meus amores. Então, por hoje foi só. Tem o QR Code para vocês analisarem, isso, não tem? Não abre o chat para mim, por favor, que eu quero que eles avaliem aí a aula de hoje. Pode abrir o chat nos 20 segundos aí que faltam. Eu quero que vocês coloquem para mim também o que vocês acharam da aula de hoje. Infelizmente, não deu tempo de mandar os beijos, porque eu imaginei que ia ser corrido. Ah, tudo bem, mas ó, tem o QR Code e também tem um link. Se vocês não conseguirem lá a câmera, pode digitar o link bonitinho lá, tira print. Pega o link ali do lado que vocês também vão conseguir entrar. E beijo para aquela aluna que disse que fez aniversário ontem, que eu não lembro o nome agora. Perdão, perdoa, Pro, mas é a memória. E beijos para os aniversariantes de hoje, para os de amanhã. E aí, certo, Mônica? Certo. Tem muito obrigada. Que será que não é a Tata alguma coisa? Ah, eu esqueci o nome. Eu anotei, mas eu esqueci. Então, beijos, amores. Até mais. Beijos até quinta-feira. Até quinta. Quinta-feira de português. Tchau, gente. A escola pode estar distante, mas as aulas não. Por isso, o governo de São Paulo criou um aplicativo online de aulas com chats para todos os estudantes da rede pública de ensino durante a quarentena. O acesso à internet é gratuito e você ainda pode assistir às aulas ao vivo nos canais digitais da TV Cultura. Baixe o aplicativo e estude.